Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala com vocês e galera é o Mickey, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, nesse vídeo eu tô trazendo galera Bed Wars, meu. Sim, estão vendo que eu já tô com itens aqui, galera. Eu tô com um pouquinho de item já. Que eu quis pegar um pouco de item, né? Antes pra, tipo, não ficar precisando pegar itens. E eu quero mais atacar, né, galera? Então, galera, pra quem não conhece Bed Wars, galera, é um minigame que a gente tem que proteger nossa cama e atacar, destruir a cama dos inimigos também, tá, galera? Aqui, galera, eu tô num mapa bastante legal. O servidor que eu tô jogando vai estar na descrição do vídeo, galera. E vamos lá. Vamos lá, já tô com um pouco de itens. Então isso vai ser muito bom, já vou poder comprar as coisas logo e atacar logo, galera, pra vocês verem eu coisando tudo rápido. Aqui, vamos pegar nossas. Nossa, eu tô com muito tijolo, meu. Tijolo que não acaba mais, meu Deus. Então vamos pegar aqui, galera. Espada eu já tenho, eu quero comprar uma picareta, meu. Picareta. Que picareta qual que eu posso comprar? Essa daqui é muito bom pra nós. Muito bom, muito bom. Eu tô com quantos irons? Três. Eu vou comprar, deixa eu ver se... Comprar... Aqui, deixa eu ver... Comida, eu tô precisando de comida. Eu tô morrendo de fome, meu Deus. Como que eu tô morrendo de fome, galera? E galera, se você gosta de Bed Wars no canal, comenta aí pra me saber. E se você é novo no canal, se inscreve aí que eu tenho certeza que você vai gostar do canal pra caramba, tá? Eu vou comprar um baú aqui, meu, porque tipo... Eu tô com tanto item, meu. Eu quero um baú escondido pra enquanto eu morrer. Eu já pegar meus coisas aqui direto. Isso é muito bom, muito bom. Vou esconder o baú aqui, ó. Certeza que ninguém vai achar meu baúzinho. E o baúzinho escondidinho. E comida aqui também, tá bom? Então vamos atacar logo que eu quero atacar. Oh, tô preso na teia. Aqui. Galera, se você é novo no canal, se inscreve aí. E galera, se você curte pra caramba Bed Wars, comenta, galera, porque eu vou trazer mais Bed Wars no canal. Porque eu quero. Eu curto pra caramba Bed Wars também, galera. Então se você gosta, comenta aí. E galera, eu sou do time verde e partiu meio, galera. Meu time já fez uma ponte, isso é muito bom. Olha só, uma armadilha pra me cair. Opa, o laranja tá lá. Laranja, laranja, laranja. Vou bater no C. Lamento, laranja, mas tipo, a gente é inimigo, né? É isso que os inimigos faz. Cadê? Tá em cima. Aqui, ó. Bati. Cadê? Aqui, aqui. Não, meu. Eu tô levando uma combada mortal dele. Matei isso. Ele já tinha matado um verde, hein? Nossa, tô com 7 irons, meu. Eu vou voltar. Não quero nem saber, meu. Eu tô com 4 ouros ainda, meu. Nossa, tô muito forte. Ai, tô com medo de cair ainda. Eu não quero cair, meu time. Vamos. Me ajuda, time. Vai atacar. Isso. Nossa, pensei que tinha um laranja ali, meu. Aqui, meu time já protegeu a cama. A cama tá aqui dentro, galera. Esse cubão aqui é de gelo. É caminha, camita. Eu acho que nem consigo olhar lá dentro. Aqui, galera, vamos lá. Eu vou esconder meus irons primeiro aqui, meu. Eu tô com medo de perder eles. Então, vou esconder tudo aqui dentro. Nossa, eu tô muito rico. Eu tô muito rico, meu. Tomara que seja 4 irons pra comprar, meu. Pra comprar uma espada de gema, por favor. Por favor. 4 irons. Mexeu comigo, mexe com uma espada de iron, hein? De iron não, de diamante. Diamante. Tô com a armadurinha aqui já bonitinho, certinho. Eu tô com fome, meu. Essa fome que nunca acaba. E eu já vou atacar, meu. Nem vou pegar. Eu ia descer lá embaixo pra pegar mais ouro, mas já, tipo, eu já tô bastante full. Então não vai precisar. Que eu tô com medo de cair, meu. Eu tô com medo de danadito de cair. Eu tô com fome ainda, meu Deus. Um mês já tá, eu acho que já dos verdes, né? Ó, caiu lá, meu. Aqui, vamos subir. Tem um verde, um laranja vindo. Laranja, não venha laranja, porque você vai morrer. Aqui, bateu, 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 morre, morre. Ah, meu, ela passou. Morreu. Nossa, morreu. Isso. Vamos, galera, vamos lá. Vamos lá, destruir a ponte aqui, ó, pra eles cair. Aqui. Eu quero que eles morram, meu. Ah, oh, meu Deus. Calega, meu Deus do céu, galera. Quase que eu caio. Tá até bugando agora. Vou fazer uma ponte por cima aqui, ó. Isso é uma se chama estratégia de jogo. Aqui, vamos matar, vamos matar, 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 morre, morre. Nossa, galera. Quase que eu caí. Isso.
Galera, tô morrendo. Não, não bate em mim, não. Bate em mim, não. Quem tá batendo em mim? É você? Não. Aí. Destruir a cama, destruir. Destruir, destruir. Vai morrer. Morre. Morri, matei um. Matei. Vou matar outro. Vou matar. Que? Vou matar. Vai, vai, vai. Matei. Matei, galera. Nossa, venci. Não, venci. Ainda falta. Ainda falta, galera. Falta um verde pra gente matar, meu. Verde não, um laranja, né? Falta um laranja pra gente matar. Vamos lá, galera. Pegar meu baú escondido aqui já. Nossa, meu, tô muito bom, meu Deus, galera. Aqui. Opa, um iron meu sumiu, hein? Eu tô percebendo isso. Nossa, galera. Falta um verde, eu acho. Um verde não, um laranja pra gente matar. Nem te vence, meu. Isso é muito bom. Vamos lá. Vamos lá, galera, vamos lá. Então, galera, tamo aqui, tamo, eu tô chegando aqui já. Eu tô vendo ele lá, meu. Ele, eu acho que ele nem sabe. Ele vai morrer, meu. Você que é considerado um arme morto pra mim. Tchau. Tchau, morre. Olha a radiação, meu. Tá com tudo full. Morreu. Vencemos, meu. Nossa, galera, a gente é muito bom no Bed Wars. Bed Wars, é, falei certo. Nossa, pode até bugar agora. Pode até bugar que eu não ligo. Nossa, galera, então a gente tá muito bom. Gostei pra caramba dessa partida, mas se você gostou também, deixa o like pra incentivar a trazer mais Bed Wars. E galera, foi isso. Galera, me siga no Twitter. Tem Twitter do canal pra quem não conhece, vai na descrição se você vai conhecer ele. E galera, foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, favorito, comenta o que vocês acharam. Então, galera, foi isso. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui!